Liga, o Manchester City, outra vez por Samuel Edozie, jovem que já tem a superb goal and Sean Gutter, you are so impressed with it. Passe longo de Ruben Dias, é para Mahrez, desta vez não há fora de jogo, desmarcação pelo meio de Ben Knight, cruzamento, vai ser o primeiro! Smith joining in. Mac can see, opens up nicely, that's nice, Edozie, brilliant! Edozie, ovo zadržati I probiti se Edozie I dalje. Gol Palmer. Atenção, bola na área do Barclay, cruzamento. Ruben Dias, porque foi agora determinante neste corte. A ação do defesa do Manchester City. Edozie.